Este vídeo é um oferecimento de G2A. Compra e venda de jogos baratos só na G2A. Link na descrição. Fala galera, beleza? Bora pro Runners vs Snipers, que é um versus aí convidado pelo Montalvão. Aí junto comigo está o Junior Punk, o Leo Martins, o Gukretzer, o Lipex, o Matheus NX e o Texugo Atômico. E gostaria de mandar um salve também para o Pânico Gameplays e para o Blaze Gamer. Essa gameplay já foi gravada há algum tempo, inclusive já foi postado no canal do Montalvão. Se você já viu lá, agora você vai ver aqui através da minha visão, beleza? Então bora lá! Olha o time aí, galera, é o seguinte, minha equipe aqui então tem o Junior Punk, o Léo Texugo contra Rude. Eu tô aqui numa sessão que tem um cara chamado Animator. Cara, eu tô achando... Eu vou comprar até colete. Velho, eu tô achando que nossa equipe aqui tá bem equilibrada. Não, tô nossa tá, meia meia. Ah, gostei. Quem dera, né? Pô, o VIP vale por dois, hein? Vini Nesta, é o Vini... Ah, esse tá um viciado do caramba, velho. O VIP é... Nossa, moleque. Sniper ainda, ferrou. Já era pra vocês aí. Opa, sniper pra nós? Que isso, cara? Essa sniper aqui ainda? É, pô, ah. E o Wood e o acertou. Hip, eita, pô. Pô, eu vou seguir o Junior, mano. Calma aí, calma. Calma aí, pra acertar os caras? Sei lá, vai ter... Nossa, ai, ai, velho. Ai, ai, o jogo véio. Me colocou do lado socorro. Esquerdo, velho. Opa, peguei no ar. Como assim, Teixu? Não morreu? Onde é que vai? Puta vida! Morreu! Não! Já era, acabou. Mula, ai, ai, nossa, o Léo tomou. Cada um leva um, hein? Tira. Eu demorei a olhar o mapinha. Cara, é difícil pra quem corre demais, cara. Putz, agora deixa eu ir pro lado direito. Só que aí não tinha mais onde guardar, filho. Acabou o jogo. Não, um se matou. Entendi porque que ninguém nunca fez esse serviço. Já caiu. O Júnior tomou um ali, porra. Nossa, velho. Vamos meter bola nos caras. Mentira. Que bonito. Alto injusto. Ah, é só vir pelo outro capoeira, lado. Mata, vem pelo mano. Outro lado aí vocês. Vai. Vem pelo. Ô, Beira, convida aí. Convida aí pra sessão aí. Ô, Flow. Convida pra sessão. Na real, velho, vamos mais pra cá. Não, mas eu não tô na sessão. Tá, deixa eu tomar uns tiritos. Tá sessão pública, não? Lixinha, lixinha. Pô, meu time tá no jogo do mod. Olha o Pex ali, velho. Tomou. Que isso, velho? Ai. Nossa, velho. Tomei 3 tiros pra morrer. Mano, não tem como. Não tem como essa aqui não, velho. Não tem. Nossa, headshot, velho. Eita. Falta quem? Falta quem agora? O de Neister? Vai só acabar, né? Quem que é? É, mano, exatamente. O Hudson? Mano, o Hudson, velho. Não, acabou, foi porque eu acabei de morrer. Aí. Como assim? Ah, Neo e Hudson, velho? Tô caindo, ela caindo. Nossa, não morreu. Ah, era. Ué? Morreu? Caiu, não morreu, mas o tempo vai acabar. Falta um, velho. Calma, pô, então ele tá ali embaixo, tá, caiu. Olha que malaco. Ai, meu boneco travou. Droga. Meu boneco travou. Foi você que pediu pra convidar a gente? Quero ver ele voando. Beleza, ganhamos, né? Mas não vai ganhar o jogo. Fazendo esse vídeo aqui, cara. Caraca, só eu e o Léo ali, velho. Que eu tô gravando isso. Cara, o boneco do GTA é muito burro, ele fica preso, velho, não sai. Serviço desse. Ô, tá, mano, esse serviço aí, não tem que condição não, velho. Que comer já era, velho. Respiração. Por isso é T-Roy melhor. Se a gente ganhar, acaba. É, exatamente. Tipo, acabou 3 minutos de vídeo. Então ganha aí. Tô de capacete, como que eu tomei headshot, vagabundo? Tu tomou acho que 2 tiros, não foi? Tomei um só. Então, deixa que tomou um e não cara, morreu, véio. Seu lazarento. Ô, BL. Vai, boneco. Tá em concessão. Ó, o Júnior caindo, velho. Tá na sessão. Fica doido. Pô, velho, mas olha o caminho que tem que fazer também depois. Porra. Só tá eu e o motorista do Uber aqui. Véio. Pô, não consegue fazer isso. E galera conhece já. Tranquilo. E eles têm sniper, velho. Nem RPG, é sniper. Caralho. Ué, sniper ferro. Ai, eu até com sono isso assim, eu acho que eu vou. Essa minha ideia tem que vir. Ah, lá. Ô, Léo, caindo. Ai, meu Deus. Previu. Eu tô com medo, velho. Ai! Tomou no ar. Morreu. Assistência. Ai! Ai, meu Deus. Ô, Léo, dá pra ir longe por aí? Pra onde o cara não dá. Os caras estão indo. Ah, por baixo, pode? Será? Não dá. Se ferraram, hein? Caíram tudo já? Não. Tem dois. Olha o Júnior ali. Não pode ter chuva. O Flo! Não, olha lá o corpo dele lá. Tchau, morre logo. Nossa senhora, velho. Meu Deus, nossa, do céu, eu falei velho, que não é pra ir que tá trap. Deixa o Google querendo levar a gente na conversa lá. Oh, fudeu, velho. Vou pra onde? Pula.
Ele ficou acabou. Preso aonde eu fiquei também. Acabou. Tá passando por trás ali que tô vendo, ó. Olha lá, lá, lá na frente ali já. Vamos empurrar o. Isso, ali mesmo que tiraram. Estão passando por trás? É, estão passando por trás lá. Exatamente, Bia, estão passando por trás de você, cuidado. Ah, deixa eu ver. Não sei disso aí não. Ah, véi, ferrou, véi. Nossa. Caraca, puta eu bati vida, bicho. Carro machucou. Vai nessa no Teixugo, não, o Teixugo tá trolando lá, ó. Tá lá, lá no finalzinho, olha já. Isso, velho, olha isso. Daqui você não passa, Teixugo. Tem um lugarzinho que você é obrigado a passar aqui. Mas pô, é pra cima, lá tá. Em cima. Então, velho, como é que eu vou subir ali, velho? Não dá, Teixugo, tá morrendo. E vira. Irem só. Tenta dar volta. Ai meu Deus do céu, puto. Melhor você se matar logo, viu? Aqui tem 4 atiradores, velho. Exatamente. E eu não sei pra onde tem sniper. E eu não desço mais. O sniper tá lá em cima, velho. Lá na torre, ó. Aqui, velho. Ah, velho. Saúde. Ai, ai. Ah, meu Deus. Eu vou matar, na moral, velho. Deixa eu tomar 3 tiros de uma vez só. Olha lá. Porra, me trolei ali, velho. Pra quem corre não tem como, velho. Felizmente. Eu tinha que ir, eu tenho que subir por ali, velho. É, se não subir... Não dá, não. Tem que criar uma nova regra aí, sei lá. Não pode tirar. Pô, mas esse... Não pode tirar. Esse US é também, pra te falar, é bosta, hein? Eu não sei o que, é que a gente jeito. Tem que fazer, velho. Eu tô sem comentar. O Rude deu like? O Rude deu like? É claro, a gente venceu. A gente venceu e te dá like. De 4, Matheus, e 4 em dobro, Júnior. É automático dar like. Vamos fazer o seguinte? Vamos de novo. Ah, não, agora ah, mudou. Ih, mudou o time, rapaz. Quantas rodadas pra acabar aí? Que putz, o que, Teixu? Tá em boas mãos. Sei. O Júnior tá o Léo contra... Você deu a cagada de cair com o sniper, rapaz. Vamos ver. É, agora eu acho que vai começar correndo, hein. Se não caiu com o sniper, ferrou. Que sorte, aí, que sorte. Aí coloquei de noite. Sorte, que foi que eu falei, velho. Agora vamos ver quem tem horas de águia, né? Dá pra você não cair aí, viu, Léo? Agora free, agora pro mano. Por ser 10 mil ainda. Você é o Lucrezia. É, agora fica um pouco mais difícil de enxergar com fogo à noite, ó. Deixa eu me lembrar. Momentos felizes da minha vida. Momentos felizes da sua vida. Eita, pô! Não! Não! Já tá ali, já. Que desenho aqui, demônio! Vai ter jogo, revanche. Nossa, o cara pula ali na mole, mano. Caralho, velho, não tem como não, velho. Não tem, cara. Ah, eles correram pro lado contrário. Mais longe, hein, velho. A gente tá ganhando, cara. Pô, velho, como é que vai subir a parada ali, velho? Mas... Ah, sei lá. Como é que sobrevive e o cara bota o sniper pesada? Não, lá, lá. Tá certo. Corre, Gu. A boca é só minha, velho. Caí. Caramba, caiu, velho. Ai, ai, ai. Caiu, mano. Ihu. Olha, eu preciso deslizar. Vai morrer não, olha lá. Tá, Jorge, bom, eu comecei com a sniper de novo. Boa, Rude. Isso aí, garoto. Cadê? Cadê, Gu? Cadê, Matheus? Cadê, Teixu? Cadê o Lipe? Oh, agora que eu fui ver, você cara. Você matou. O time alterou. Agora é hora de morrer. Acertou. Povão, que mancada. Não vamos morrer. E vamos nessa, aqui. Galera. Rodada 2, rodada 2. Olha o time na próxima. Mas não vou atender agora não, tô gravando. Porra, na próxima aí. Vai ser... Vou bicho. Vai ser o peito de aço, né, velho? E se a gente todo mundo junto, velho? Que nem maluco, eles nunca vão pegar. Entendi, mano. Vai. Tá, porra, de novo, não diminui nada aqui. Não, rapaz. Foi? Onde que... A visibilidade é a mesma. Décimo! Aí. Olha isso, velho. Caralho. Vai. Eita, o Léo morreu. Vai. Meu Deus. Olha o monstro querendo fazer graça. Eu tô só com sapiência aqui, mano. É. Nossa. Não adianta ficar o... Ah, não tem como, velho. Não tem como. Pimba. Ah, velho. Nossa. Como? Não, mano. Não, faz o pimba. Tem outro lugar pra subir, pimba. Que ódio, mano. Faz o pimba. Tem como, cara. Que serviço horrível, velho. Não adianta nem ficar oculto, nada. Não ganhou o selo padrão, Gu. Eu quero sair disso aqui, mano. Pela fotinha parecia ser legal, tá ligado? Pela foto. Se fosse a outra sniper lá, que tem que matar com 3 tiros lá, dava um pouco mais de chance, né? Mas não, com essa sniper aí, ser, não tem como. Né? Ia ser mais interessante e tal. Pelo menos você, mano, tomava o tiro e conseguia subir. Olha, acredito que eu vou jogar de novo esse negócio. Tá tenso. Todo mundo junto, tem que ficar um atrás do outro ali pelo tiro, você morre. Tá
Vamos ver. Muito bem, Gu, você esqueceu do TS, né? Esse é o jogo, cara. Errei de novo. Nossa, recarrega. E eu ligando pro Martin Madrazo. Martin Madrazo. Comenta aí, comenta. É, nem deixa o Deixa o velho. Voltou. Você viu lá, tá copiando, velho. Sai da minha frente, Júlio. Nossa, velho, o cara tomou um tiro na costela, velho. Os caras aí. Deixa eu comer um lanche aqui agora. É verdade. Tá recarregado aqui, filho. A pistola não, tá carregada. Pega a posição, onde fica. Porque é muito mais, né? Faz mais sentido. Mano, não dá, né? Bom, vamos se alimentando aí, comendo pizza. Alimento. Caraca. Oi, enquanto isso eu tava comendo biscoito com água. Morreu. Vou tirar a piroca. Ou eu levanto na bunda. Eu não mato ninguém nessa miséria, velho. Apertei tiro em todo mundo. Cadê? O cara escondeu ali, ó. Vai soltar, Magrelinho. Acabou o serviço aqui, não, né? Mata o Magrelinho. Vai, pula. E acabou. Mãe. Tchau, Gu. No ombrinho. Aê. Ô, mano, não tem como não, velho. Você é louco, cachoeira. Tchau, Teixuco. Olha isso, velho. Mãe, que deixa que é isso, serviço vai se lascar, velho. Mano, é muito ruim. Bom, galera, então é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. Mãe, meu cachorro aqui morreu, mãe. O pior serviço que eu já trouxe. Não é à toa que não tem votação nenhuma. Totalmente pelo amor de Deus, dá dislike nesse... Não no vídeo. No vídeo não, no vídeo você só dá é like, bom pra quem começa com sniper. Vai dar dislike no, aqui, ó, no serviço, entendeu? Pra mostrar pras outras pessoas que esse serviço não presta, tá legal? Ó, o Léo montou dois. Tá bom? Alguém sabe se ele já gravou quatro, tiro de meta? Eu fiquei de quatro. Alguém sabe se ele já gravou tiro de meta? É isso, galera. Infelizmente. Não.